Pronto, estamos aqui. A instalação de mais uma bomba d'água solar com três placas. Aqui está uma bomba de meio CV, que toca até 3.600 litros por hora. Está aqui seu Edmilson, feliz da vida com a água chegando. E aí, seu Edmilson, o que você diz? Isaac. E agora vai plantar o seu limão aqui? Limão. Pronto, ele vai arar. Limão Taiti. Vai. Vai arar toda essa área daqui para a plantação do limão. E aqui Paulinho, que é quem divulga muito o produto da energia solar para bomba aqui nessa região. Município de Calçado, em Pernambuco. E aqui água. Estamos agora 9 horas da manhã e eles estavam sem água já aqui há algum tempo. Aí querem tirar, vão tirar esse capim para fazer a plantação somente de limão Taiti. Concluindo aqui a instalação, o inversor aqui funcionando a todo vapor. E aqui seu Edmilson, feliz. Cercando aqui já para o gado não vir coçar aqui nas placas. O senhor Edmilson está feliz porque ele nunca tinha visto nenhuma bomba solar tocando. Ele ficava aqui preocupado com o custo da energia. Energia de elétrica agora da CELP, mais nada, né, Sérgio? Pronto, é a ProDigital trazendo soluções para onde existe o problema. E aqui o nosso companheiro. Irrigação sem conta de energia. Esse é o lema da ProDigital.